Amigo, aqui uma dica que eu vou dar aqui rapidinho para quem vai começar aí na mecânica, vai abrir motor de esse YBR, Titan 150 Bros, que não tem aquela ferramentazinha de travar aqui ainda. Mas não faça isso de jeito nenhum, colocar aqui chave de fenda para calçar, ó. Aqui, não faça isso de jeito nenhum, que vai ferir isso aqui, as engrenagens, que vai ficar uma barulheira desgraçada. Mostrar aqui como é que tá essa aqui, ó. Essa aqui, ó, tá cheia de toda amassada aí, ó. Essa moto aqui tá com uma barulheira desgraçada por causa disso aí, ó. Então você deu um jeito de arrumar a ferramentazinha, uma engrenagemzinha de... Continuando aqui, ó, aí galera, aqui, ó. Isso aqui para Titan 150 você pode fazer uma engrenagemzinha, uma travinha dessa com a engrenagem velha da caixa de marcha, ó. Para 150, para cá para YBR não dá não. E a outra ferramentazinha mesmo é essa aqui, ó. A YBR, se não tiver a pneumática aqui, ó, se não tiver, pode travar lá pelo volante, mas colocar a chave de fenda aqui de jeito nenhum, nem nessa, nem na 150 Bros. Isso aqui basta triscar, arranhar um pouquinho, amassar um pouquinho, já vai ficar uma barulheira, vai ficar maluco aí, depois na hora de montar, beleza? Fica a dica aí, você nunca desmontou, não coloque chave de fenda aqui, beleza?